Olá pessoal, hoje nós vamos preparar um hambúrguer de frango. Aqui eu tenho um pãozinho, pode ser pão amanhecido. Nós vamos picar dentro de uma tigelinha. Se você não tiver o pão francês, pode ser o pão de forma, pão integral, pode ser a farinha de rosca, que não tem problema, dá para usar também. Aqui eu tenho meia xícara de leite, você pode umedecer também com a água. Dá uma apertadinha para molhar todo o pãozinho. Agora é só deixar ele descansar um pouquinho para ele absorver todo o leite ou a sua água, para ficar bem úmido. Aqui eu tenho 750 gramas de frango. Eu tinha os filezinhos de frango, os retalhinhos, então eu vou aproveitá-los para fazer essa receita. Eu dei uma picadinha nele. Você pode usar o peito de frango. Vamos colocar o frango no processador ou no liquidificador. Vou deixar aqui do ladinho e nós vamos acrescentar alguns temperos. Eu vou acrescentar 5 dentes de alho, uma cebola e 2 pimentas dedo de moça. Vou dar uma picadinha. Faço o mesmo com a pimenta. Agora eu vou levar para processar e depois acrescentar o nosso pãozinho. Eu dei uma processada no frango, agora eu vou acrescentar um ovo e o nosso pãozinho. E vamos novamente processar. Aqui está o meu frango processado, vou passar para uma tigelinha. Agora nós vamos acrescentar temperos. Vou colocar sal, pimenta do reino e uma colher de sopa de ervas finas. Agora nós vamos misturar bem essa massa. Vou misturar com a mão mesmo. Nossa massa está pronta. Eu vou deixar descansando um pouco para pegar bem o sabor dos temperos antes de dar formato aos nossos hambúrgueres. Agora nós vamos dar formato ao nosso hambúrguer. Eu peguei um refratário grande, vou untar com óleo. Deixo de lado. Eu coloquei um pouco de água numa tigelinha para ajudar a fazer as bolinhas de carne. Aqui está a nossa massa de hambúrguer. Vou utilizar uma colher de sopa. Vou dar uma molhadinha na minha mão. E pegar uma colher bem cheia da massinha. Agora eu coloco dentro da minha travessa. Não vai caber na minha travessa todos os hambúrgueres, então eu vou fazer as bolinhas primeiro, para tentar deixar todos no mesmo tamanho, e vou pegar uma assadeira maior. Vou dar um formato com o fundo do pirex de sobremesa. Agora com a mão eu dou uma arrumadinha para ele não rachar, acerto as beiradas. Não esqueça de untar a sua assadeira ou seu refratário ou colocar papel manteiga no fundo, que nós vamos deixar agora dourar de um lado, virar e dourar do outro. O meu forno está pré-aquecido a 220 graus, nós vamos deixar dourar agora, tá bom?
Espero que você tenha gostado desta receita. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e familiares, se inscreva no canal e ative o sininho para você receber as notificações quando for postado novos vídeos. Uma boa semana e até logo!